Salve galera, Jackson Bike. Hoje estou aqui num lugar histórico completamente de Linhares, Espírito Santo, na fazenda Maria Bonita, com meu amigo Austro e a sua esposa Priscila. Olha o lugar que estamos aqui, às margens do Rio Doce, né, Austro? O que você acha desse lugar, dessa fazenda, desse paraíso aqui, mostrando o que a bike nos proporciona, não é isso? A liberdade de conhecer um lugar especial, entendeu? Olha só, cantar dos pássaros, tudo isso. Vou mostrar um pouco da sede da fazenda Maria Bonita aqui para vocês agora também, tá? Subindo aqui, logo na frente aqui, estou pedalando com uma bike Caloi Elite 20 também, tá? Entendeu? Ali também tem a bike do meu amigo Austro, uma TSW, a bike da sua esposa TSW também. Olha a visão dessa fazenda, o lugar, o paraíso que é, entendeu? Um lindo lugar para poder passar o dia com a família, até para morar também. Um lugar histórico do nosso Brasil, nossa cidade linda, Linhares, Espírito Santo. Jackson Bike mostrando os melhores lugares de Linhares, Espírito Santo. Para você, ciclista amante da bike. Então siga aí o lugar que você quer conhecer e peça para o Jackson Bike que ele vai até você, vai até a tua fazenda mostrar para todo mundo. Entendeu? Então vou dar uma finalizada no vídeo aqui. Você que gostou desse vídeo, dessa imagem linda, curta o canal e compartilha aí. Se inscreva lá, Jackson Bike, onde a bike me levar.